I practiced this for hours, gone round and round, and now I think that I've got it all down. And as I say it louder, love how it sounds, 'cause I'm not taking the easy way out. Not wrapping this in ribbons, shouldn't have to give a reason why. Foi graças à minha cunhada, né, que me pagou uma dívida eterna de gratidão. A minha cunhada, ela casou com meu irmão, acho que graças a mim, né? E aí ela retribuiu e falou assim, tem a Cláudia, né, que era amiga dela de trabalho, e falou, ó, meu cunhado tá solteiro, né, você também, então vou te apresentar. It's no surprise I won't be tomorrow. I can't believe that I stay till the day. Yeah, you and I will be a tough fight to follow, but I know in time we'll find this one's no surprise. Nós saímos, eu fui na casa dela, né? Andei, eu acho que essa noite eu acho que eu andei uns 400 e poucos quilômetros, né? Nesse dia ele rodou aproximadamente 280 quilômetros. Cheguei lá, já tava me aguardando, peguei, a gente saiu rapidinho também, nós fomos no Pier 21, comemos um crepe, conversamos um pouquinho. Eu falei, não, agora eu não posso voltar atrás não, vou ter que ir até o fim. Né? E aí o terceiro encontro foi o cinema, né? Foi aquele filme lá daqueles vampiros, como é que é o nome? E aí, na saída, foi que aconteceu um beijo lá num banquinho, no shopping ali. If I could see the future and how this plays out, I bet it's better than where we are now. But after going through this, it's easier to see the reason why. It's no surprise I won't be here tomorrow. I can't believe that I stay till the day. Stay till the day. Yeah, you and I will be a tough fight to follow, but I know in time we'll find this one's no surprise. Tonight it comes with me. Oh, técnico e esposo. Meu nome é Amanda e eu sou a figurante. Eu sou a Luciana e eu também sou a figurante. Eu sou a Fran, fotógrafa. Clayton Spielberg, o diretor. E eu sou obrigado a filmar isso aí, ó.